Políticos nas garras da justiça. Um levantamento revelou que mais de 100 deputados e quase 20 senadores exercem mandatos ao mesmo tempo em que são réus ou estão sendo investigados em processos criminais. Um cenário político desanimador. Mais de um quinto dos deputados federais é réu ou investigado em processos criminais. No caso dos senadores, é ainda mais preocupante. Um em cada quatro está na mesma situação. As informações foram reveladas pelo portal Congresso em Foco, que levantou dados por meio de consultas públicas em sites oficiais do Supremo Tribunal Federal, Superior Tribunal de Justiça, Tribunal Superior Eleitoral, Tribunais Regionais Federais e Tribunais de Justiça dos Estados. A pesquisa considerou a lista de parlamentares em exercício em 28 de maio deste ano. Entre os crimes estão corrupção, peculato, preconceito e violência contra a mulher e crimes contra a honra. Ainda assim, esses parlamentares podem continuar exercendo seus mandatos. Eu diria que a lei não impede que as duas coisas aconteçam. Então, nós não temos uma implicação legal grave pela mera condição de réu ostentada por um parlamentar ou de investigado. A consequência legal pode acontecer a partir do momento em que esses parlamentares eles sejam condenados. No âmbito eleitoral, a lei da ficha limpa impede que parlamentares concorram às eleições caso sejam condenados criminalmente. Já se forem julgados culpados enquanto exercem o cargo, a Casa Legislativa pode decidir pela cassação do mandato. Embora legalmente o fato de ser réu ou investigado não represente um problema, existe uma questão ética. Pela lei, você só pode punir quem corresponde exatamente ao tipo legal que está definido. A ética geralmente pede mais, pede honestidade. Você pode ir aprimorando a legislação, mas se não houver uma consciência social grande de que isso é errado, e que a pessoa que faça uma coisa assim errada será excluída assim, das considerações sociais, poderá ser levada até a renúncia ou cassada por falta de decoro, se você não levar isso mais longe, nós vamos ficar sempre nessa limitação. Na tentativa de aumentar a responsabilização criminal de deputados e senadores, o Supremo Tribunal Federal vem se movimentando para ampliar a abrangência do foro privilegiado para parlamentares. Que os parlamentares eles continuariam respondendo a processos criminais no STF, mesmo depois de deixarem os cargos. Isso gerou, de fato, uma reação do Congresso. O Congresso Nacional caminha para talvez eliminar o foro por prerrogativa de função de deputados e senadores, para limitar, em alguma medida, a jurisdição do Supremo Tribunal Federal. Bom, Sakamoto, antes de começar, eu queria fazer um alerta, né? O fato de ser investigado, ser réu, não significa que a pessoa é culpada, sim, né? No final desse processo, ela pode ser inocentada, né? Mas elas podem correr o risco ali nesse meio do caminho de perder o mandato, né? E parece que os eleitores não se importam muito com isso na hora de votar, né? Infelizmente, quando a gente vota em alguém, as pessoas deveriam estar pensando que aquele representante político vai decidir os termos da nossa vida durante os anos que se seguem. As pessoas deveriam, antes de votar para um deputado federal e para um senador, deveriam olhar com cuidado a ficha corrida dessas pessoas, ou o que eles são acusados. É claro que tem muita acusação ilegal. Só que vamos ver as acusações que estão listadas nessa matéria, que inclusive esse levantamento do Congresso em Foco. Fala até de violência doméstica. Violência doméstica, trabalho escravo. É trabalho escravo. Gente, não é que a pessoa deixou de pagar o FGTS, é trabalho escravo. Sabe, a gente tem corrupção, tem muita coisa lá dentro que vai além de crimes eleitorais ou outras coisas. Isso sem contar que tem 87 pessoas que não são réus por crime, 87 parlamentares, mas estão em situação de acusados de improbidade administrativa, ou seja, de terem ido contra os princípios da administração pública. Tudo isso deveria ser levado em conta do eleitor, mas muitas vezes o eleitor dá menos importância para o cargo, para o deputado e para o senador do que para os outros cargos majoritários. Queria pegar esse gancho do Sakamoto, né? Essa lista da matéria é processos criminais, né? Improbidade administrativa é justiça civil, né? Parece que os eleitores, como ele disse, não se importam com isso. Tem uma questão cultural aqui? Como é que acontece nos outros países? Eu acho que tem um problema sério de uma queda do nível ético da política de um modo geral.
Porque vamos lembrar das eleições dos Estados Unidos. Tem um dos candidatos, o Trump, tem várias acusações, inclusive uma condenação agora. E ele continua liderando as pesquisas. Então, eu acho que tem uma citação da Jane Addams dizendo: para você curar as doenças da democracia, você precisa aprofundar a democracia, mais democratizar a democracia, mais informação, mais educação política, reformas políticas que realmente disseminem a boa informação acerca daqueles que estão pleiteando um cargo. Quer dizer, é dessa forma que a gente pode melhorar o padrão ético do Congresso, que é muito baixo, que na verdade é muito baixo. A própria instituição precisa se preservar com um padrão ético melhor.